difícil, um campeonato que a gente teve uma primeira fase com adversários fortes, principalmente a equipe do Vila Nova e da Ponte Preta. É, tanto que a equipe do Vila Nova a gente enfrenta eles na semifinal, né, e faz dois bons jogos. É, mas é um campeonato difícil, um campeonato complicado. Você tem essas vantagens, né, que o adversário pode utilizar, que é a vantagem dos quatro jogadores acima da idade, de 23 anos. É, e isso acaba sendo um ponto, às vezes, que pode favorecer o adversário, principalmente em relação à nossa equipe, por ser uma equipe mais jovem, uma equipe com vários jogadores com idade de sub-20 ainda, que poderiam estar até jogando, né, o brasileiro da categoria. Então isso, às vezes, em alguns momentos, não que acabou pesando, mas em alguns momentos criou alguma certa dificuldade para nós. Mas a equipe em si, de forma geral, entendeu bem a ideia, entendeu bem o propósito da competição e foi crescendo ao longo dela, conquistando aí no último jogo uma bela partida, um belo jogo, ganhando de 3-0 da equipe do Vila Nova, com autoridade, que eu acho que isso é uma das coisas principais, né, que a equipe sub-23 ela tem que ter. Ela tem que ter uma imposição técnica, tática muito grande para realmente mostrar, né, para que a categoria está sendo realizada, para que está sendo feita, para que está sendo realizada, para que é o trabalho realmente. Dominou bem, segura o Thiaguinho, aperta a marcação, tentativa do chute pro gol do Guilherme Santos. Gol! Guilherme, velocidade, Alejandro, invade a área, finalização e o gol! Gol! Tapa dentinho! Para sagrar sua participação do jogo e para ser substituído. Primeiro no Massa Bruta, Thiaguinho batendo o pênalti, o camisa 7, 1 para o Red Bull Bragantino. O fato do adversário já ter tido e ter, né, essa questão da melhor campanha já é um mérito do adversário em relação ao trabalho, em relação ao investimento que o Cuiabá fez em relação à categoria. A gente sabe que ele tem vários jogadores acima da idade de 23 anos que eles estão utilizando e vão utilizar contra a equipe nossa. E como, né, a gente conversou anteriormente, é um mérito do adversário também ter feito uma bela campanha dessa, ter eliminado duas equipes grandes do cenário nacional, que foram Sport e Fluminense, nas fases de mata. Então a gente espera, né, ter um jogo difícil, um jogo complicado, um adversário muito qualificado, jogando lá principalmente. A gente sabe, né, que eles estão fazendo um belo trabalho em relação à torcida também, para que tenha um belo público também para esse jogo. Então a gente sabe que das dificuldades que nós vamos ter lá, e a gente vai com o objetivo também de fazer um bom jogo para tentar conquistar a qualidade e a qualificação para tentar ser campeão dessa competição. Se não tem resultado, se não forma um jogador vitorioso, não jogue em alto nível. Estou falando faz tempo isso e vocês estão entendendo isso muito bem. Ok? E parabéns mais uma vez. Todo mundo está muito orgulhoso de vocês, mas, de novo, a coroa é essa porra aqui. Vai lembrar de quem ganha. Quem não ganha, não lembra. Hoje, 50% do trabalho, hoje, eu falo muito nessa fase final de processo desses atletas da categoria sub-23, está relacionado com a questão mental. Todos que estão numa sub-23 a nível nacional são jogadores com potencial. Então, assim, 50% do trabalho é mental. Então, é o foco mental, o foco é o trabalho diário, o foco é a concentração, o foco é desenvolver essa coragem deles, de não ter medo de arriscar, não ter medo de executar. Então tudo isso é foco em relação ao trabalho, é o foco do desenvolvimento que a gente realiza dentro da categoria, mas como eu falei anteriormente, 50% do processo hoje dentro dessa categoria ele é mental. Então a gente trabalha muito essas questões individuais com os atletas para que eles tenham essa mentalidade realmente vencedora dentro deles, que é um ponto fundamental quando eles chegarem no profissional. Todos esses atletas que estão trabalhando hoje conosco já estavam no clube. Então o clube em si, automaticamente, acertou muito na escolha dos atletas que vieram para esse clube aqui. O que a gente fez foi ajustar algumas coisas, foi gerar alguns comportamentos, foi condicionar essa questão mental dos atletas de ter a possibilidade de ser realmente uma equipe vencedora. Eu acho que esse é um dos pontos fundamentais da nossa vinda aqui. E a gente
eu passei muito por essas experiências em outros locais também, em outros clubes, de fases decisivas, de jogos decisivos, de saber que esse atleta desse clube grande, ele tem que estar num ambiente vitorioso. Se ele não estiver dentro de um ambiente vitorioso, dificilmente ele vai conseguir sustentar o profissional. Porque o profissional, a gente sabe das pressões que tem, sabe que as dificuldades são maiores. Então isso eu acho que foi um dos pontos principais que a gente conseguiu exercer e gerar nesses atletas aí. E muita cobrança dentro do treino. Fazer com que o treino em si ele fique competitivo e gere competitividade entre eles. Eu acho que esse foi um dos pontos fundamentais que a gente conseguiu fazer esses atletas evoluírem nesse processo agora de 3-4 meses de trabalho. Fala rapaziada, aqui quem fala é o Thiaguinho. Aqui é o Guilherme Santos. Aqui é o Dentinho. Estamos chamando geral aí para nossa grande final que será transmitido na sexta-feira às 21h na Arena Pantanal. Vamos! Vamos!